Invasão demoníaca detectada. Dança demoníaca em níveis críticos. A gente só vai desativar a torre temporariamente. Você precisa remover as lentes uma por uma. Solte com cuidado as dobradiças. Aviso. Contaminação de energia detectada. A gente não precisa destruir a produção de energia Argent. Invasão demoníaca detectada. Thank you.
está carregando um acumulador de Argent. Vai tentar usar para abrir manualmente um portal para o inferno. Embora a torre de Argent não esteja funcionando, a conexão com a dimensão deles ainda é viável. Estamos correndo um risco muito alto, Dr. Hayden. Presença demoníaca em níveis perigosos. Confinamento em vigor. Thank you.
Presença demoníaca eliminada. Confinamento descontinuado. Presença demoníaca em níveis perigosos. Confinamento em vigor. Presença demoníaca eliminada. Confinamento descontinuado. A estrada para o inferno pavimentada pela energia Argent.
Seja bem-vindo à UAC, abrindo os portões do inferno com a chave do futuro. Isso não acaba aqui! Isso é só o começo! Evento dimensional de categoria 3 em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evento dimensional de categoria 4 em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.